Confuso, ele sai do phase e a música continua. O que você tá olhando pra ele? Não tá. Bom da Spirit que eu não preciso respeitar death também. Tá tudo feliz. Agora não tinha como partir aqui. Ah, acho que eu achei. Mano, entender essa é fácil demais. Mas também o cara não devia salvar na minha cara, né? Tô sentindo que ela tá. Tô sentindo que ela tá fazendo adept.
Yeah, let's take out a site. Pretty simple. Caramba, não tem nem isso, pessoas.
Thank you.